Bom pessoal, hoje vou apresentar para vocês meus novos vizinhos recém-chegados do Rio de Janeiro. Escolheram, por um acaso do destino, vir morar aqui bem do meu ladinho. Vamos ver se eles estão acordados, né? Ô de casa! Boa tarde, vizinhos! E aí, estão preparados? Tudo bem? Tô vendo que já tem uma de bota, né? É, já. Eu trouxe bota pra outra. Tá. Ô Mari, você pega aqui na minha mochila? Aqui, ó. Tem que ser tamanho... É, tamanho 39,40. É, isso mesmo, dá. Dá? Lá vem ele, ó. E aí, gente, já faz 2 dias que vocês estão aqui, né? 2. 2? Já dormiram 2 noites, né? Já. Olha, seu Ari! O Ari tá em cabana inchada? Ah, essa... Tá afiando, né? Essa eu quero ver, viu? Tá afiando a enxada. Essa eu quero ver. Nem eu não sei encabar a enxada direito. Nem eu. Nossa, rapaz. Boa tarde. Tarde. Mas parece que você encabou mais ou menos, né? Ah, eu não sei se eu fiz certo, né? Ela tá meio deitadinha. Há muitos anos que eu não faço isso. Mas tá meio deitadinha, né? Tá. Ai, eu acho que pra hoje tá bom. É. Mas e aí, gente? Vamos conversar um pouquinho. Vocês vão trabalhar agora? Tá todo mundo de bota aí, né? Tá, estamos preparados para isso. Vocês pensaram em trabalhar? Estou pensando que tá na hora, né? A gente tá aqui. Então, gente, eu queria saber, assim, muitas pessoas querem ir pra roça, né? Eu acho que vocês me falaram que vocês demoraram alguns anos para tomar essa decisão. Foi assim, não? Sim. É. Como é que foi, então, a decisão? Agora é a hora, vamos embora, chega. Mas é porque, na verdade, a gente não tava nem pensando assim tanto em roça, né? Uhum. A gente só pensava em sair daquela loucura do Rio de Janeiro, né? Aham. É. Você é carioca? Sim. Uhum. E o Ari é barriga verde? É, eu sou de Criciúma. Criciúma. Sou de Criciúma. E a Mari é carioca também? Uhum. Tá, mas e o que determinou vocês saírem do Rio? Qual foi falar assim, ó, agora é a hora, se não for agora não vou mais? Porque eu acho assim, na minha opinião, depois você fala a sua opinião, amor. Isso é muito legal de se falar, porque é o seguinte, chegou uma hora que a gente falou o seguinte, a gente estipulou uma data e vai ser essa data. Ah, é? Vocês colocaram essa data. Sim, é, sim. Faz uns 2 anos que a gente está falando que em janeiro desse ano a gente ia embora de lá. Uhum. A gente ia sair de lá. E aí surgiu esse desejo no coração de ir para um lugar mais roça, assim, mais interiorano, né? Metrópole, para criar adolescente, francamente... Você fica com uma preocupação constante. Uhum. E eu acho que uma cidade do interior, eu acho que você pode proporcionar essa vivência, entendeu? Melhor, assim, com o próprio ser humano, né? Que a gente sai da metrópole, a gente vem pra cá, são outras pessoas, né? Ainda existe uma pureza, assim, uma honestidade nas pessoas que só se encontra na cidade do interior. É uma questão de você se adaptar. Tipo, eu nunca fui de shopping, né? Aqui, se você vir e você ter uma necessidade de você toda semana ir em shopping, comer fast food... Não, é outra vida, é uma troca, entendeu? Eu vejo que muita gente almeja muito em ir para o interior, mas assim, é uma mudança de vida. Você tem que vir já pronto para ter novos hábitos, né? É maravilhoso. Maravilhoso. Vai mudar a sua rotina, né? Vai mudar a sua rotina. Tem que mudar, tem que vir aberta a novas experiências, porque você muda tudo, né? É. Escuta, tem uma adolescente aí, o Mário, você participou das decisões ou você veio a reboque? Acho que eu participei um pouquinho. Um pouquinho? É. Qual foi sua participação? Não sendo indiscreto, já sendo, né? É. E aos pouquinhos, assim, se adaptando com a ideia. Acho que a gente ia vir pra roça, que não ia ter shopping, essas coisas. Não ia ter McDonald's, essas coisas assim, esses besteiros. E os amigos, você não vai sentir falta? Alguns sim, alguns não. Né? Ela é sincerona, assim. Alguns sim, outros não. Escuta, então, eu não sei, eu não tinha programado nada assim, né? Mas vocês já estão todos, como fala aqui na região, traiado, vestido, né? Como é que você fala no Rio Grande do Sul? Paramentado. No Sul é piochado, né? Piochado, né? No Rio Grande do Sul é piochado. Então, eu tinha só pensado em apresentar para vocês um pouquinho aqui, para vocês... Na verdade, eu gostaria que vocês fizessem as perguntas, né? Porque aí vocês direcionam aquilo que vocês querem saber. Então, você quer ver o pomar, é isso? Sim, quero ver o pomar. Deixa eu ir na frente que eu filmo vocês indo lá. Quero ver o que que tem. Ela atraiu primeiro pelas frutas, né? Sim. É porque eu consumo bastante fruta. Uhum. Então, vamos mostrar o que que tem essa área aqui. Ó, isso aqui é um pé de uvaia. Você conhece uvaia? Não. Uvaia. Não, peraí, esse aqui. Esse aqui é. Aquilo ali eu sei que é pinha. Aquilo lá é minha pinha, é isso mesmo, então. Uvaia é uma fruta que... Ela é bem azedinha e cor de abóbora. Não tem nenhuma agora, né? É. Mas ela vai dar, eu espero que ela vai dar logo. Porque o pé já tá grande. Ali atrás tem um pé de pinha que tá carregado de flor e de... Sentiu o cheiro da uvaia? É. Nossa, cada acerola gigante ali. É, então aqui tem umas acerolas que já estão dando. Sim. Você pode consumir isso aqui. Então, aí eu aconselho você sempre vir de bota aqui, porque o mato está alto. Tá, mas daí a gente também pode capinar isso aqui, né? Tirar esse mato aqui. Vocês não vão conseguir capinar isso aqui não, bicho. É melhor com roçadeira. Eu sugiro uma roçadeira. Porque para capinar isso aqui é bravo. Com enxada, né? Bom, sim. Não sei a capacidade de trabalho de vocês, mas eu não faria, não. Aquilo é tangerina? Aquilo ali parece, né? Eu acho que então, é. A casca, né? É, ela tá com cara, vamos ver o cheiro, é. É, uma tangerina, parece que é pocão isso aí. Tem cheiro de pocão. Que delícia. Isso aqui é outro vaia, ó. Essa aqui que tá aqui. Uhum. Então, o que mais? Ah, aqui eu vou mostrar pra vocês. Tem um lugar que tá dando tomatinho, ó. Isso aqui tem bastante tomatinho, tá vendo, ó? Vocês podem vir aqui e colher, ó. Diz que tomate é fruta também, né? Sim, é fruta. Então, aqui tem bastante. Ali embaixo tem um pé de lichia. Ó, e tem lichia agora, hein, gente? Tá dando. Vocês não querem comer? Vocês conhecem lichia, né? Eu não conheço. Não? Então não conheça. Conheço, lá no Rio é bem cara, tá? É. Como é que é? Só? Aqui a gente abre ela. Hein? Mostra aí pra nós. Aí, ó. Ah, olha só, cara. É, só que ela tem um... a gente tem no quintal de casa. Só que ela tem um caroção. É, pega uma pra mim, amor. Essa aqui é essa acerola. Interessante, né? Nossa, nunca comi. Ah, tem amora ali também, Chico, ó. Tem amora pra baixo. Aquilo ali... Deixa eu ver. Ó, escuta. Abelha? É um enxame de abelha passando. Não se apavore, não é nada. Eles estão mudando de casa. É. Bom, vocês conhecem a lichia já, né? Isso aqui é limão mesmo, Chico? Então, isso aí é limão rosa, né? Limão cravo, limão vermelho. Eu aconselho a deixar ele crescer um pouquinho mais, porque ele tá muito novo. Daqui, assim, uns 20 dias, um mês, ele já vai estar maior. Porque agora ele quase não tem caldo, então dá dó, né? Porque a gente tirar ele agora. Mas quando ele dobrar de tamanho aí, já fica bom pra gente consumir. Bom, né? Olha as acerolas aqui, gente. Uhum. Então, essa acerola aí eu acho que ela vai dar e vai dar outra carga, viu? Sei não. Não, mas não tô vendo flor. Eu acho que já é... essa carga aí já é da flor que eu tinha visto da outra vez. Aonde você falou que tem amora? Ali atrás, né? Ali o pé novinho. É, mas o pé é bem novo lá. Agora esse pé aqui é de uma planta que vocês não conhecem. Tenho certeza. Isso aqui chama-se cambuci. Ah, cambuci. É. Diz que eu não conheço cambuci. Você conhece? Não. É, não é comum, não. Porque ela é daqui dessa região nossa, da Serra da Mantiqueira. Na Serra do Mar, aliás. Ela é uma fruta bem azeda, parece um disco voador ou uma empada, depende de o que seus olhos querem enxergar. Cambuci. É. Não. Ah, ali tem um pé de mamão, se vocês quiserem fazer doce de mamão. Nossa, ó. Adoro. É só pegar e ralar. Eu gostei de ver uma coisa ali, araucária, não sabia que tinha aqui. É, então, aqui tem pinhão. Nossa, eu amo pinhão. Aqui na época do pinhão, daqui uns 2, 3 meses já vai começar a dar muito pinhão. Aí você pega a Adriana e a Luísa e E a Mari sai catando pinhão aí. Elas adoram fazer isso. Elas saem de excursão para pegar pinhão. Sério? É. Vai, elas entram na casa dos outros. Sai, leva corrida do dono da casa. Não tá nem... Ah, é muito gostoso, muito gostoso. Ah, eu queria mostrar para vocês uma coisa que não é fruta, mas eu acho muito boa, muito interessante a gente ter. Eu acho que é um presente que já veio com a casa, ó. Isso aqui é açafrão. Você gosta de açafrão, né? Muito. Então, isso aí é legal porque dá pra consumir in natura, né? Deixa eu ver. Pega essa planta aqui, ó. Não sei se você já te conhecia. Não. É, então, essa aí que o Ari tá com a mão. Isso aí a gente pega e arranca, tira com a enxada, né? E leva um pedacinho da... Eu não sei se é o rizoma, a raiz. É a raiz, né? É. Que... E aí você lava ele e pode colocar na comida cru. Ou colocar em arroz, feijão, essas coisas, né? É um privilégio, né? Porque pois é, eu acho que é um privilégio isso aí. Açafrão é muito bom. Agora, essa horta que tá desativada era da Dona Lourdes, tá meio largada. Eu queria mostrar pra vocês isso aí. Ari, essa enxadinha nova aí, ó. É, ainda eu quero ver você trabalhar com ela. Encabar você conseguiu. Agora eu quero ver você trabalhar. Mais ou menos. Mas... Bom, isso aqui eu sei que a Patrícia já sabe, né? Já. Que se come. Sim. Então, mas isso aí come tudo, viu? É a flor, é a folha. A folha, é a... Aquela sementinha também se come. Sei. Vamos entrar aí nesse lugar aqui, na hortinha, é meio apertadinho. Nossa, tem uma coisa que eu adoro aí. Oi. Couve. Então, essa couve aí a gente pode cuidar dela. Porque eu acho que esse ambiente aqui é legal pra couve. Ó, tem bastante couve aqui e a gente pode até ir fazendo mudas. Tá vendo aquele pedaço ali, ó? Mas o pé, quando ele fica muito velho assim... Não, não tem problema. Tirar. Não, ele vai andando assim mesmo, não tem problema não. Sim. Esse de giló aqui que tá velho pode arrancar isso, sim. É, que pena, né? Tadinho. É, mas tem outro, ó, tem um outro aqui atrás que tá vindo já, tá vendo? É, aqui, ó. É. Então, eu já dei uma mexida nesses canteiros aqui, ó, por exemplo, aqui... Você viu que tinha um tomateiro, né? Uhum. Então eu já amarrei ele aí atrás. Aqui eu plantei uns pés de fava. Ali? É fava? É fava, é. Eles vão trepar por aí, né? Ah. Isso aqui vocês conhecem, ó. Isso aqui é caruru. Esse aqui, ó, tá vendo? Esse daí é caruru? Esse é caruru. Se quiser pegar pra ver como é. Eu não conhecia esse daí como caruru, não. Conhecia até um outro. É? Então, ó, põe na boca pra vocês verem como que gosto tem. Pegando ali. Você... É, mas sente pra saber. Qual foi o chá que você achou ali na rua mesmo? Aqui na subida da rua? Ah, não, boldo. Boldo? Não, é o que eu tinha falado com o Chico. Foi aquele boldo peludinho. É, boldo tem bastante. Enorme. Boldo tem muito. Então, isso aí, se você pegar essa planta quando ela tá nova, assim, isso aí nesse tamanho mesmo. Você pica e faz igual espinafre. É, tem gosto de espinafre. Tem gosto de espinafre, é. Você pica, dá uma lavada, enxaguada, escaldada e depois você refoga igual espinafre. Essa daqui, ó. Achou alguma? Não, essa, eu queria saber dessa aqui, ó. Qual? Isso daqui como é que é o nome? Isso aí é serralha. Serralha, mas isso daqui também... Come-se. Só que tem um leitezinho. Pode comer, não tem problema não. Ela, nesse ponto, ela já não tá tão macia, você tem que pegar ela um pouco mais nova. É porque quando eu era criança, é engraçado, comia, né? Não, sabe o que eu falo com a Ari? É que quando a gente era criança, a gente já tinha essa parada toda de comer tanto panc, só que a gente não tinha, né, essa informação, né, que era panc e tal. Mas a gente comia serralha, comia... Vocês comiam, a mãe, o pai comia ou vocês, sim, crianças, sim, que iam lá e comiam? Não, o pai, mãe consumia na casa mesmo, caruru, normal. Comia... Uhum. Aí eu acho que a modernidade foi afastando um pouco as pessoas disso, né? Com certeza, é. E as pessoas só consumiam o que era comercializado e tal. Aí agora isso era inferior. É que tá voltando. Agora, né? Tá voltando, porque isso aí dá sozinho, você não tem que cuidar. Aham, exato. E é mais saudável porque não tem agrotóxico, né? Sim, sim. Ó, aqui ó, tá vendo? Tem cebolinha, vocês podem assim até... repartir ela, porque pra... Vocês podem consumir essa que tá aí, né? Se quiser levantar, você consegue amarrar em algum lugar aí? Só firma assim, olha. É, ou senão... Tá caída. Então, a cebolinha é o seguinte, você tem que separar ela, porque assim amontoada ela vai começando a ficar cada vez mais fina. Eu gosto de colocar, picar cebolinha no refogado de abóbora. Uhum. É, terminou a comida, coloca ela, fica uma delícia. Ó, essa aqui eu não sei se vocês conhecem, pega nela, ó, Patrícia. É essa daqui? É, ó o cheiro. É alfavacão, não? Isso, você conhece? Sim. Ah, que legal. Então, isso aí dá pra fazer chá, dá pra colocar no doce, dá pra colocar no peixe, na carne, dá. A turma usa eu peguei alfavaca. Também, né? Hã? Alfavaca é remédio também. É, mas esse então, esse é um tipo de alfavaca. É, esse é alfavacão. É o remédio, sim. Lá na nossa rua tinha alfavacão. É remédio pra tosse, isso aí, pra garganta. É tipo antisséptico. Eu lembro que a minha mãe me dava alfavaca. Né, Chico? É, pra ele é bom. É bom. É, pra quem canta gengibre também, né? Gengibre é maravilhoso. Ok, aqui, o que mais que tem nessa horta? Ah, tem, não, deixa eu ver, acho que não é aqui não. Bom, aqui tem um pé de jiló que tá saindo. Eu não sei, se vocês quiserem cuidar dessas coisas, é só ir chegando terra, sabe? Pertinho delas, né? E veja lá onde que chama mais pra vocês trabalharem. Então, se vocês quiserem tirar essa tela, eu vou conversar com o seu Nardo ou Dona Lourdes. Talvez seja melhor para entrar mais sol. Mas você acha que se tirar essa tela aí, aquele... Não, o jacu, né? Jacu? Então, eles falaram que botaram por causa do jacu, mas eu acho que o jacu não detona tanto assim, não. Sim. É, porque ela tinha muita coisa aqui, acho que o jacu vinha. Acho que se a gente tem um pouquinho de cada coisa, ele não vem, não. Eu nunca tive problema com o jacu. Eu já morei dentro da mata. Quem foi também que falou, né, amor, do jacu? Foi aquele Adalto, né? A gente foi na loja do Adalto hoje, ele estava falando que ele alimenta jacu no final. Ele alimenta jacu, é. Uhum. Bom, eu não sei, eu nunca tive problema com jacu, viu? Eu tiraria isso aqui porque aqui é meio sombreado e eu acho que vale a pena tirar, porque no inverno, que é a época mais da horta, o sol fica mais fraco, então vai precisar de mais sol aqui, né? Então é isso aqui. Bom, tem a outra lá do outro lado, né, Chico? Ah, vamos na roça ali agora, né? Vamos. É, tem mais coisa aqui, mas não vou ficar enchendo a cabeça de vocês de coisa. Muita informação, né? Ah, eu quero falar de uma aqui, ó. Essa aqui, ó. Essa aqui, você conhece? É, peraí, eu conheço. Você conhece, você sabe o nome? Begônia. Begônia. Então, isso aí pode comer também. Ah, begônia. Pega a folhinha mais nova pra você ver como ela é azedinha. O mais interessante, Chico, é que Patrícia, ela conhecia, mesmo sendo da cidade, ela sabe tudo sobre isso. Mas ela ia pra roça quando era criança, ela falou. É, pois é. Por isso que ela conhece também. Guardou isso, né? Guardou esse conhecimento. É, mas eu não sei se eu aprendi isso na roça não, amor. Eu acho que eu aprendi isso mais com os meus pais mesmo. Ah, é? É, mas sua mãe era da roça, né? É. Então, isso aí... Você Nossa, sabe, que gostoso. Eu já vi uma pessoa fazer isso como base de canapé. Em vez de pão, você faz um creminho... Coloca em cima da folha, né? Depois bota um tomatinho em cima. É, ela vira uma base de canapé. Que chique, hein? Não, isso é muito chique. Muito chique, muito chique. Então vamos aprendendo. Bom, vamos lá pra rocinha agora. Ah, gente, então, é o seguinte. Ali pra cima, se vocês quiserem pegar esterco, onde que estão aqueles... Tem cavalo, tem burro lá, né? Tem. Então, ali fica esterco de... Tem esterco, pouco esterco de gado. Se vocês quiserem pegar, ali bem onde que eles estão, ali pra cima, tem. Vamos ter que pegar, vamos pegar sim. Mas a gente pode entrar lá? Pode, eles não fazem nada. Só vocês, na hora que vocês entrarem, vocês abrem a porteira e fecham a porteira sempre. Ah, tá. Pra eles não escaparem, tá? Eu achei que o Chico ia falar assim, abre e deixa aberta, porque qualquer coisa você sai. Ah, sai correndo, né? Não, não é não. Ah, ali tem outro pé de pinha. Não. Ó, tá vendo? Ali do lado da casa tem outro pé de pinha. Vai dar bastante também. A gente vai passando e vai vendo. Ó, aqui tem um pé de jabuticaba. Isso aqui ela diz que dá jabuticaba. Tá peladinho ainda, tá pelado, né? Daquele lado, mas de lado de cá dá. Ali tem outro pé de jabuticaba que dá também. Goiaba aí. Aqui a goiaba já vai dar, já. Ih, mas... Nossa, cadê as goiabas, gente? É, era pra ter já. Era pra ter formado aqui, não tô vendo. Tá bem esquisito. Tem aqui, ó. É, tá muito pouca. Isso aqui é mexerica, com certeza. É, porque a folhinha... A folhinha é cara dela. Agora eu quero ensinar pra vocês... Oi. Isso aqui é taioba, né? Isso é a taioba, Tá, mas taioba faz como? Tem uma folha gigante, taioba, olha isso. A taioba é a seguinte... você refoga e faz igual couve. Ah. Tem gente que pica, lava e depois é que faz. Eu faço direto. Pode fazer igual couve. Faz o talo também. Você tira a casquinha do talo, dá pra fazer também. E pode consumir igual a couve. Igual a couve é o espinafre, porque ela vai, quando você faz a taioba, ela meio que murcha e fica igual o espinafre. Sim. Ela não é tão consistente igual a couve, sabe? É, a couve ela tem uma textura diferente. É, ela é mais fibrosa, né? Uhum. Aquilo ali, ó, é inhame, tá vendo? Só que um inhame, como a mandioca, ele é bom nos meses que não tem R. Quando começa a ficar mais seco, aí que você colhe, as folhas murcham, você colhe, tá? Ah, tá. Então agora ele tá aguado, ele não tá gostoso. Viu, amor? Olha, igual a mandioca então, tá vendo? Por isso que eu sempre falei, nossa, comprar mandioca fora daqueles meses assim não é legal, mesmo, não. Mandioca, inhame, batata doce, sempre é melhor nesses meses que tá mais seco, que não tá chovendo, tá? Uhum. Então eu queria mostrar um chá pra vocês, ó, esse chá aqui, eu só conheço nessa região, não tem muitos outros lugares. Ele é o piracá. Ele é um mato aqui, né? Isso aqui é anti-inflamatório. Então se vocês estiverem com dor, pode tomar isso aí. Qualquer tipo de dor. Vocês fazem um... Ele... Tem um cheirinho fortinho. Cheiro de boldo. Tem um cheirinho legal. Tem um cheirinho... Ele é o que? Amargo? Não, não é amargo não. Não é não. Mari que vai ser bom pra Mari, né? Pra dor. Ah, você não tem dor nas costas, você falou? Eu tenho. Toma, começa a tomar esse chá. Isso aí não, mas aí olha só, qual seria a dosagem disso? Quantas folhas? Ah, né? Você pega, sabe, pega sei lá, umas 10, 20 folhas por 1 litro, tá. E vai tomando durante o dia. Faz o chá e vai tomando durante o dia. Eu não ferveria isso aí, eu não sei. Você pode se informar na internet, mas como eu nunca consumi isso, eu nunca fervi isso aí, sabe? E eu não gosto muito de ferver. Aqui acho que é... Deixa eu ver o que é isso. Citronela. Se você tiver pernilongo em casa, vocês pegam a citronela e... Como é que a gente viu citronela que você tinha falado? Nossa, que cheiro, delícia. Olha isso aqui. O que que lembra, amor? Isso corta, hein, amor? Citronela. Não parece desinfetante? É, parece desinfetante, é. Então, nossa, vocês podem pegar umas brasinhas e colocar a citronela que vocês vão fumegar a casa com isso aí, o pernilongo vai embora. É Espanta pernilongo. Natural. Natural, Lá em casa tem bastante, se vocês precisarem de mais, tem. Ah. Vocês podem plantar em outros lugares. Diz que plantar perto da casa adianta, eu acho que não. Eu acho que adianta quando a gente amassa ou faz sair o cheiro. Porque... Mas é engraçado que não tá com tanto mosquito não, né? Não? Tem um ou outro, assim. Não tá, mas era pra tá, né? Era pra tá, né? Mas não tá, então agradeça, vai ver que eles não gostam do cheiro de vocês. Agradeçam que vocês não... Eu sempre, toda a minha vida, eu tô num lugar, o mosquito vem em mim. Mas vocês não estão sentindo muito? É, eu só tô com um picadinho aqui só 2 picadas. Mas então vocês estão com sorte, viu? Muita coisa. Beleza. Geralmente tem mais mosquito. Aqui, ó, aqui tem um pé de fava também, ó. Eu vou enfiando esses paus assim, tá vendo? Dá pra perceber, né, que tem alguma coisa plantada ou não dá? Dá. Então, isso aí vai trepar na goiabeira, tá? E aí daqui a pouco a gente vai ter fava ou feijão de corda. Na verdade eu nem sei qual que é isso aí, porque eu plantei os dois. Não teria que... Não, ele sobe sozinho, ele se amarra. Ah não, mas sabe o que eu ia falar? É porque tem um cipózinho ali, mas esse cipó é o piracaia. Esse é o piracaia, Por que você está falando? Para ajudar? Porque senão vai misturar esse com o piracaia com o feijão. Ah, não, mas na hora de colher eu sei qual que é qual. Não vai confundir, não. Vai misturar mesmo. Sim. Mas aí não tem problema, não. O que é, Chico? Oi? Então, isso aí é a mexerica. Ah, mexerica. Eu gosto de mexerica. Então, ó, quando vocês não tiverem nada para fazer chá de folha de mexerica é uma delícia. Deve ser mesmo. Só a folha da mexerica já fica bom. É bem gostoso. Eu colocaria, sabe com o quê? Com hortelã. Não, eu colocaria canela. De canela. Canela combina também. Canela combina super. Vamos pra roça? Vamos. É isso, esses mexerica, laranja, tudo isso daí. Tudo isso aí dá chá. Isso aí é bom pra gripe, pra espantar também, gripe. É isso mesmo, Eu esqueci, chá de folha de laranja com mel. É isso aí. Dá um suador, né? Ó, pera aí, gente. Agora passou uma planta aqui, ó. Essa aqui é bem conhecida, é o chapéu de couro. Isso aqui é depurativo do sangue. Chapéu de couro. Chapéu de couro é usando isso, sabe pra quê? Eu acho. Era pra dengue, né? Isso. É um santo remédio. Não sabia, não. Mas então isso aqui é depurativo do sangue. É, tá? Sim. Aí vamos filmar a serralha, que lá dentro não deu direitinho pro povo ver, né? Olha, essa serralha aqui tá no ponto de comer, gente. Isso aqui já dá pra pegar e jogar no feijão. Se vocês não pegarem, eu vou pegar. Vou levar porque eu fiz feijão hoje. Você mas bota um monte de coisa no feijão. Você coloca na hora que você desliga o fogo. Tá. Aí ela murcha ali em cima e fica uma delícia. Não, eu sempre coloco couve, né, amor? Ela coloca um monte de coisa no feijão. É, pode colocar isso, pode colocar couve, pode colocar aqueles almeirões que a gente vai mostrar ali que tá do outro lado. É tudo meio bom. Isso aqui é a capineira do seu Nardo, que ele tem vindo aqui de vez em quando. Bom, aqui tem mais fruta, mas eu acho que a gente não vai conseguir ver essas frutas dando, né? Porque elas estão muito pequenas ainda, tá vendo? Isso aqui deve ser algum cítrico, não sei qual é. Então, o que eu tava falando daquele almeirão é esse aqui, ó. Ô, Patrícia. Só que nesse ponto a folha dele tá muito fibrosa. Sim. Tem que pegar quando ela tá mais nova, tá? Esse aí é o almeirão roxo que não está roxo. É, pois é. Você falou de fruta, o seu Nardo falou que isso aqui é maçã, só que eu acho que a gente também não vai ver maçã dar aqui. Maçã? É. É, a gente tá na serra, né? Isso é um pé de maçã. Ah, não, olha. É, quem sabe vai dar, não sei. É, mano. A gente planta na serra. É, mas tá sozinho, um pé sozinho, acho que não dá também. Ser, né? Tá vendo alguma coisa aí? Não, tô só. Ah, os bichinhos. Ó, aqui eu plantei uma cama de batata doce. Tá vendo? Isso aqui a gente pega a terra, revolve e coloca as ramas da batata doce. Ela já está vindo. Aqui no pé da maçã eu já coloquei tomate, já coloquei um pé de abóbora. Aqui tá vendo um pé de mamão. Aqui tem fava ou feijão de corda, eu também não sei qual que veio. Então tudo isso aqui é coisa que eu já fiz canteiro. Se vocês quiserem aguar de vez em quando eu tiver uns 3 dias sem chover, daí vai precisar aguar. Tem mangueira ali do lado. Aqui eu plantei um pé de quiabo, transplantei de outro lugar. Aqui também tem abóbora. Aqui tem abóbora também. Mas aqui é uma parreira de uva, né, Chico? Oi? É uma parreira de uva, né? Não, é maracujá. É, aquilo é chuchu. Ah, chuchu. É. De chuchu pra uva tem uma boa distância. Tem uma diferença boa, né? É. Tem babosa, bastante babosa. Tem bastante babosa. É, aquilo ali é babosa. Uhum. Eu gosto muito da babosa, gente. Recentemente eu descobri que pra gente consumir tem que tirar a casca e tirar aquele líquido mais amarelo, sabe? Sim. Tem que pegar só aquela parte transparente. E pra fazer isso você deixa de molho na água tipo meia hora, 1 hora. Parece um gelzinho. Né? É um gel, é isso mesmo. É. Babosa serve pra cabelo, né? É, diz que serve pra chamar cabelo de careca. Aí, amor, ó. Pra acordar. Já é. Você tá ficando careca, Ari? Eu tenho um. Ah, não, você tá longe ainda. Ó, aqui tem um pé de quiabo que tá vindo aqui também, aqui atrás. Quiabo, abóbora. É eu vou enfiando as plantas aí, onde que eu vou achando, né? Onde que vai tendo, eu vou pegando. Os aipim aí também, né? É, aqui tem, vocês falam aipim, né? É. Mandioca, né? Aqui a gente chama mandioca. Que nem a Patrícia estava falando aquela hora, a gente vai consumir ela lá para os meses secos. Ali é caqui. Ali é um pezinho de caqui, você falou da fruta, ali é caqui, mas também vai demorar para dar. Tinha alguma outra coisa que eu queria mostrar? Ah, aqui são os quiabos, gente. Esses aqui eu tenho, não sei porque eu tenho um ciúme dos meus quiabinhos. Eu quero que eles vão para frente. Ah, aqui ó, essa aqui é a outra alfavaca, ó. Essa é alfavaca, que você conhecia também, né? É, eu coloquei alfavaca hoje na comida. Alguém me falou lá em Minas Gerais, isso aí é alfavaca de peixe. De fazer peixe. Eu peguei uma pequenininha que tem ali atrás. Igual essa? É. Ó, aqui também tá vindo os feijão de corda. Tá saindo as coisas devagar. Ah, ali tem uma coisa que eu preciso mostrar pra vocês. Vem, me acompanha aqui. Ó. Isso aqui, ó, não sei se vocês conhecem. Pega lá, Ari. Esse? É. Pega lá e bota na boca. Gosto... Não, eu já vi, mas não sei o que é. Tem gosto de tempero isso aqui. Deixa eu ver, amor, deixa eu ver. Temperinho aí. Gosto de tempero, que interessante, né? Quando a gente não fala o que é. Parece cebola. Isso aqui é cebola, né? A turma chama de... cebolinha chata, alho de pobre, Nossa, é mais alho do que cebola. É mais alho que cebola, acho também. Mariano não ia gostar. O japonês chama de nirá. E esse aí não morre. Esse aí fica direto. Ah, nirá. Olha só. É. Macrobiótico. E aí, a gente gosta muito de tempero, de alho, de cebola, olha aí. Então esse aqui vale a pena a gente clarear essa área. Olha, e tem um monte aqui para esse lado de cá, tá vendo? É, mas é porque tá... se você quiser limpar essa área aqui, né, que já está cheia de florzinhas que a dona Lourdes deixou, ó. Aqui tem um monte, aqui tem gengibre, ó. Agora que eu vi. Gengibre, olha que flor linda essa aqui. Gengibre, porque a gente só conhece a raiz, né? Então, esse aqui... Ah, você não sabe qual é? Não, porque eu só conheço a raiz. Pega a folha pra você ver como é gostosa. Pega lá. A folha também tem cheiro, dá pra fazer chá da folha também. Também tem propriedade, viu? Nossa! Não é gostoso? Se você não tiver com vontade de sujar a mão. Então, Patrícia, ó, as flores já estão aqui, é só você ir limpando, né? Uhum. Ali tem aquela que eu acho que o povo, eu não sei se o povo chama novalgia, não sei o nome dessas coisas assim, aquelas... Essa aqui é remédio também. Eles tomam para dor de cabeça, quando tá com febre, mas é remédio que eles copiam o nome comercial e falam que a planta tem esse nome. Ah, aqui tem outro pé de limão, gente. E se vocês puderem esperar mais uns 20 dias, um mês, aí a gente já começa a consumir. Ele já vai estar com mais suco, Chico, vai estar maiorzinho. Que planta é essa daqui que tem um pelinho? Ah, essa aí é legal. Mariana tá curiosa. É o peixinho. Esse aqui você pode empanar. E fica igual um lambari frito. E aí frita no óleo. Tá, eu já vi. Já viu falar disso aí? É uma panc também. É o peixinho. É, já vi justamente porque eu tava pesquisando alguma coisa de panc, aí eu vi. Apareceu, né? É. Então, isso aí é legal tirar daí, porque tá muito na sombra. E assim, se vocês quiserem fazer um canteirinho, o canteiro eu sugiro é terra e esterco. Se tiver cinza, coloca cinza. Se não tiver... Eu vou trazer pra cá, eu tenho calcário lá, vocês podem colocar uma mãozada de calcário assim, cada metro quadrado. Vamos fazer, né? E aí vocês começam a fazer. Vamos fazer logo. Ah, nós estamos embaixo de um pé de, que eles chamam de alumã, ou boldo baiano. Tem algum que chama isso aqui de... Chileno? Boldo chileno. É você que chama de chileno? Eu conheço boldo chileno. Você conhece por chileno, né? É. Eu acho que esse é um boldo bem mais suave. E assim, mas não pode ferver, ele ferveu, ele perde todo o negócio dele. Eu gosto desse daí, eu gosto dos dois, na verdade. Aquele outro também, ele é mais amargo, né? Ele é mais amargo, é. Mas o que fala que o que é amargo cura, né? Diz, né? Diz a lenda. É. Agora, isso aqui também que você conhece é o saião, né? Sim, saião conheço. Isso aí é para ferida, cicatrizante, se você estiver com azia, sabe, aquele queimação. Você tem queimação? Eu sempre tenho queimação. Então, você pode comer uma folha disso aí. Bonitinha, né? É só mastigar a insulina. Ó, você tá pisando em cima de um pé de açafrão, hein? Só pra informação técnica. Mas vai aprendendo, né? Essa manga aqui é qual? Não sei que manga é essa. Pelo pé eu não sei reconhecer. Nem sei se ela vai dar, porque ela devia estar dando agora. Eu acho que ela não vai dar, não. Você já tá com azia, Ari? Eu... vivo com azia. É normal, não acredito, né? Designer é normal. Mas isso daqui, olha, eu tô vendo. Olha. Ah, erva doce. Aqui, amor, tem mais. É erva, nossa, isso aqui é muito... Isso aqui pra chá eu acho uma delícia, maravilhoso isso aqui pra chá. Olha aqui, amor, ó. Erva doce. Erva doce. Bom. Opa, muito gostoso. Nós passamos aqui do lado de um pé de, como fala isso aqui, é batata doce. É, batata doce. As folhas novas da batata doce também dá para fazer refogado. E elas são bem gostosinhas, tem um leve sabor adocicado de longe. Ó, aqui tem mais, ó, da erva doce, se precisar. Ela é bem gostosa. Né? Tá bem grandão, Agora, quando vocês forem colher, colham as folhas, não colhe o caule principal. Sim. Para não comprometer o crescimento da planta, né? Tá? Tem uma outra planta aqui, ó, tá vendo essa da florzinha amarela? Sim. Isso aqui é picão. É. Isso aqui é de picão, é para quê mesmo? É icterícia. É para mais tudo do aparelho digestivo, ele é diurético. E é comestível. Esses brotos aí são comestíveis também. Quando vocês tiverem dúvidas, vocês tiram a foto e mandam para mim que eu falo. Se você fala, eu não quero comer veneno, né? Vocês mandam pra mim. Então. Ali tem um pé de ameixa que você não falou dela. Ah, é verdade, tem ali um pé de ameixa. Deve ter mais coisa que eu não tô vendo, né? E tem muitas flores aí também. Que assim, com o tempo, vocês vão me perguntando. É legal O legal das plantas frutíferas é que enchem o quintal de pássaros, né? É, aqui tem bastante passarinho. Sim. Mesmo. Tem muito. O dona de casa não vai querer mostrar a sua casa hoje, né? Não, hoje não. É, eu já sabia. Por um decreto. Eu perguntei só para te cutucar, que eu já sabia. Queria escutar essa resposta. Sim, você já sabia. Né? Depois você vai mostrar quando estiver linda e maravilhosa. Sim, com certeza. Podendo ser capa de revista até, né? Sim, claro. Você não mostrou a cidra. A cidra, é mesmo, legal. Viu como eu fugi do assunto? É, vi, rapidinho. Saída. Ó, isso aqui eu acho que é um pé de limão, vamos ver se é mesmo. Isso aqui eu acho que é um pé de limão Taiti. É, limão Taiti. Taiti, né? Mas vai dar bastante. Pequenininho ali, eu acho que é o galego, não? Não, aquilo lá não, aquilo lá é o limão vermelho, limão rosa, limão caipira, limão cravo. Não é limão, mas não é o galego? Não é o galego, não, não, não é o galego. Porque o que você tinha lá em Criciúma era um... Não era limão galego. Não? É, então era esse aí. É, o limão galego que a gente conhece lá no sul é um limão... A cidra, né? Vamos lá então, por aqui. Só pra suco mesmo. Não, limão galego é pra caipirinha, cara. Ah? Olha eu, cuidado aí. Aí é, cuidado aí é canteiro, aí é canteiro. Aí, amor. Você tá em cima do canteiro. Aí. A Patrícia parece que ela conhece bem os limites. Desde quando eu era criança sempre pisei em canteiro, então... É, tô vendo. Você vai pisando, né? Desde quando eu era criança na roça eu já pisava em canteiro. Olha as flores da dona Lourdes. Eu tiraria isso aí daí e colocando nos lugares de destaque, né? A cidra aqui. Vocês não conhecem? Você não conhecia a cidra, não? Quem que falou? Então, ó, pega aqui pra você ver, ó. Essa aqui dá pra fazer doce. Desse jeito que tá aí. Ofende a casca pra você ver. Que cheirinho gostoso que ela tem. Nossa, é bem... Cadê, amor? Me dá um... Não, ofende com a unha mesmo. Já dá cheiro. Não, não, já... Só... Não, não conseguiu? Não é gostoso? É um perfume delicioso. Deve ser gostoso, hein? O doce disso aí é muito bom. Mas o doce fica igual... Fica meio amargo. Agora tem... Então, igual da laranja. Da terra, isso, né? Igual a laranja zamboa, é. Eu não lavo muito, eu gosto desse gosto amargo aí. Nossa, que delícia. Mas você pode fazer já doce com isso aí. As pessoas lavam porque elas não gostam de amargo, mas né? Mas deve então deixar de molho como a laranja da isso, terra. É, você faz o mesmo processo. Você deixa uns 2 ou 3 dias de molho. Tem gente que deixa 7. Pra tirar o amargor. Sai tudo, pra mim só fica aquela massa branca lá. É, aí eu não curto, eu gosto legal. Mais quando fica, né? Uhum. Ah, essa goiabeira tá com goiaba. Essa já tem mais goiaba. Vai dar umas goiaba puta. Vai dar uma meia dúzia de goiaba, né? Um aqui. Eu acho que tem alguma lagarta, alguma coisa. Tem algum bicho que tá comendo mesmo, é. Mas ali na beira da estrada tem bastante pé de goiaba. Sim. Aqui é o... Onde fica o cavalo do seu Nardo. É. Ó, tem mais, Patrícia, tem mais cidra aqui no ponto, viu? Se você quiser fazer bastante. Sim. Isso aí dá pra você fazer bastante e guardar, usar como geleia. Né? Opa. Uma geleia chique. Tá vendo ali? Você pode pegar aquelas duas. Ficou amarelo assim, já tá bom. Mas pode fazer verde também. É que eu acho que amarelo é mais amargo ainda. Por isso que o pessoal nem espera ficar amargo. Bom, eu vou mostrar um pouquinho as flores da dona Lourdes. Que acho que a turma, tem uma turma que adora flor. Eles sempre falam, você só mostra chá e comida. É, é o que eu gosto. Mas eu vou mostrar a flor hoje. Ó. Vocês estão com vontade de mostrar as flores? Vamos lá. As duas sentaram, eu achei que já tá cansada, né? Não, a gente sentou pra você trocar. Pra trocar a bateria, tá. É só pra fazer cenas, Chico. Ah, eu sei, eu vi. Elas ficaram fazendo caras e bocas. Claro, rapaz. Aí, ó, tem lírio da paz. Ah, tudo isso aqui com um pouquinho... Ah, lírio da paz, tá. Um pouquinho de cuidado, vai. Ali é azaleia, né? Azaleia. Ah, então, ali embaixo tá cheio de pé de fruta, tá vendo? Isso aí também é área que dá pra gente ir. É, então, eu já vi, só que eu não sabia... Esse terreno aí? Então, dá pra gente usar, eu acho que... Eu me lembro que eles falaram que a gente pode consumir, sim. Eu acho que tem mais cidra lá embaixo, tá vendo? É, acho que tem mais um pé de cidra, é isso mesmo. Ali tem cidra, tem limão, tem inhame, tem um pé de pêssego que eu tô vendo ali, ó. Aquilo é um pé de pêssego. E tem mais outra, tem mais goiaba, tem bastante goiaba aí. Tá? Então a gente devagarzinho vai explorando aí, quando a gente... Tem banana ali, né? Tem umas bananeiras lá também, é. Eu preciso pegar uns corações de bananeira pra levar pra Alexandrina fazer... sábado ela fazer uma receita lá. Leva nós aí. É... Não vai dar pra levar. porque eu vou vir de São José. Ah, eu vou amanhã e venho de São José. Mas numa próxima a gente comenta. Ari, quem que vai mexer nas flores? Só a Patrícia ou você também? Ah, eu mexo também. Se tiver que mexer, eu mexo, não tem problema. Ó, aqui tem bastante flor também, ó. Essa folha comprida eu acho que eu sei... Isso aqui? Não, esse daqui. Qual é esse aqui mesmo? Isso aqui é a espada de São Jorge, né? É, a espada de São Jorge. Ô, Patrícia, isso aí que é bom pra você botar nas costas. Essa aqui, ó. Se tiver com dor. Espada de São Jorge? É. Isso aqui tá... Isso aí é comigo, ninguém pode, é. Não, eu sei. Eu não sei se a dona Lourdes vai levar isso aí, mas... Dá pra conversar com ela, pegar a muda. Isso aqui é caninha do brejo. Isso aqui se come também e é remédio pros rins. Aquilo ali é orquídea bambu. Essa... Conhece também, né? Tem bastante. Tá cheio. Aqui é flor, eu não sei como é que chama essa aqui. Esqueci o nome. É uma flor bonita pra caramba. Mas tudo isso aqui que tá aqui é flor. Agapanto, acho, essa aqui. E aí vocês vão cuidando devagarzinho. E tem as hortênsias ali na entrada. Tem hortênsia na entrada, é. Que aí até lá talvez tenha mais pé de fruta que eu não tô vendo aqui. Que eu não tô lembrando. Ô Ari, você vai pegar a viola? Eu pensei que você ia pegar a enxada. Eu posso pegar a enxada? Quer que eu troque a enxada? Não, mas você já pegou a viola, eu acho que é melhor deixar você tocar, porque eu acho que você tá com o dedo coçando aí, né? Ah, é. Vamos... Então, você que manda, cara. Fazer uma música das famílias, já que hoje a gente está com uma família aqui, né, que mudou aí os ares. Legal. A gente tá em família aqui. Sim. Grande família. É, a gente me lembrei dessa música. Todas as famílias possam ser abençoadas, né? Legal. Nesse ano que vem vindo aí. Então, assim, quando aparecer a oportunidade de vocês virem, possibilidade, né, de vocês virem pra cá, eu senti assim como se a minha família estivesse crescendo. Ai, que legal, Chico. Né? E foi nada mais que natural. Que deu errado a outra casa e deu certo essa, que era aqui do lado, né? Era aqui do lado, e a gente ia pra outra casa, enfim, não deu certo, a pessoa quis ficar na casa. E deu certo. E deu certo essa, assim. É. Legal. E não tinha como ser melhor, né? Não tinha como ser melhor. Pois é, eu acho. E na verdade, eu já falei pra Adriana, eu acho que essa casa é melhor que a outra, que eu tô. Sim. É. Acho que talvez ela é mais silenciosa, mais harmônica, eu acho. É. Sabe? E com um pequeno detalhe, pega o 4G do celular. E na minha não pega. A minha tá no buraco. Legal. Gente, sejam muito bem-vindos. E espero que a gente faça uma ótima parceria. Já estamos fazendo, né? Já estamos, é. Como fala aquela música, né? Eu quero uma casa no campo, no tamanho ideal. É isso aí, no tamanho ideal que cabem os nossos sonhos. E o resto a gente vai lutar e vai correr atrás, né? Legal. Só em ter mudado de ares, assim, eu acho que já mudou muita coisa, né? É, o sono é outro, o equilíbrio é outro. Você já começa a comer melhor, respirar melhor, andar melhor, olhar com otimismo. Eu sou meio pessimista. Eu sou um pouquinho pessimista, então... Você pode falar, eu era pessimista. É, eu era, porque quando veio pra cá, a gente prometeu, assim, uma coisa que a gente prometeu um pro outro é o seguinte, é mudança de casa, mudança de cidade, mudança de hábitos e mudança também do que a gente é por dentro, né? Que a mudança sempre começa de dentro para fora. Então a gente está sendo influenciado pelo ambiente, mas a mudança sempre começa de dentro para fora. O primeiro, né, passo é aqui dentro, né? É. E uma coisa que eu digo assim para todo mundo que quer uma hora sair de onde você estiver, você tem vontade de ir para uma outra cidade, para quem quer ir para a roça, é o seguinte: não pense muito. Se você ficar pensando, planejando muito, talvez você nunca faça. E é o que a gente, no fim das contas, depois de 5 anos, né, amor? É. A gente firmou o pé dizendo, a gente vai, com o dinheiro que a gente tem, com a capacidade que a gente tem. A gente teve muito mais e veio com muito menos. A gente, né, teve muito mais. Já teve um mês que vocês tinham mais e podia ter vindo, né? É. Sim, sim. Só que o medo, né, amor? É, e a gente viveu a experiência de se desapegar, né? É. A mudança não é só porque no interior não tem shopping, né? Não tem algumas comodidades que tem na cidade grande. Não, a mudança é que a gente já se desapegou de muita coisa, já se desapegou de muitos sentimentos, sabe? Já se desapegou de muita gente tóxica que fazia mal, né? Eu acho que é muito mais um se permitir internamente, sim, né? Isso. Do que as dificuldades que existem fora, né? Sim. É porque dificuldade, na verdade, a gente vai ter em todo lugar. Tanto na metrópole quanto aqui. A gente vai ter dificuldade, sabe? É. Mas eu acho que depende da gente, né? A que ponto você está disposto a encarar aquilo ali para ter uma vida melhor, né? Porque lá a gente encarava as dificuldades e não tinha uma vida boa. É o que eu chegou um ponto que eu falei, entre eu pagar boleto aqui ou pagar boleto lá, eu prefiro pagar boleto aqui, pô. Prefiro pagar aqui, porque aqui você tem esse mundo aqui, né? Ao redor de você, que é uma coisa linda, maravilhosa, né? É. Tem as pessoas, tem o conhecimento agora que a gente está tendo, né? Todo mundo sempre ensina um pouquinho pra gente, assim, né? É, e tem... Eu acho que essa magia da simplicidade, né? É. É uma coisa que eu falo assim, engraçado, parece que aqui as horas elas demoram a passar. Na cidade a gente nem vê as horas passando porque você tem uma obrigação de estar fazendo sempre alguma coisa o tempo todo, sabe? E você acaba não vivendo. Você cumpre horários, entendeu? Tem uma demanda, né? É, exatamente. Uma demanda de urgência, né? Aqui não é que, né, você, não vou fazer nada. Não, aqui você continua fazendo, mas é outro ritmo, é outra coisa, sabe? É um outro espírito, né? As metas são outras. Então, e agora a pergunta que eu ia fazer, você me deu a oportunidade, que vocês vão trabalhar com o que aqui? Acho que tem muita gente que queria fazer essa pergunta, hein? Como é que nesse fim de mundo vocês moravam numa metrópole e tinha trabalho? E agora aqui? Como é que é? Pois é, eu acho que tem muito mais coisa para fazer aqui do que lá na cidade, porque aí você tem, lá na cidade, você tem exatamente isso, né? Essa competição assim o tempo todo, sabe? Que você tem sempre que ser sempre muito melhor do que o outro. Sabe? Você sempre tem que ser o top of mind, né? É uma ambição desenfreada que você tem que ser. Senão você perde a vaga, é isso? Né? É. Sim, exato. E aqui não, aqui basta você ser bom fazer com amor e você vai fazer. Por exemplo, o Ari, ele já veio, né? Ele trabalha com designer, é músico, então assim, tem uma infinidade de lugares para tocar, para fazer, para continuar fazendo o trabalho que ele já fazia. Que é pela internet uma parte, né? Sim, sim. E você? E eu, no caso, vou vir para empreender, vim com o coração aberto. Você tá aberta. Eu vou sentir o que a região precisa, o que as pessoas estão carentes aqui e que não tem aqui, aí eu vou empreender. Eu vim pra claro. Isso. Você é aquariana, né? Sim. É, o que não tem aqui. Então, ela vai fazer diferente. Sim, sim. E o que que você tem uma ideia do que seria um trabalho gostoso para você, que você faria com muito prazer? Comida, cuidar de criança, guiar carro. Claro, meu amor. Ih, tá demorando muito, tá pensando muito. Tá emocionada, tá emocionada. Você é emocionada? Nossa. Fazer o que gosta é... Eu tenho projetos assim de trabalhar com crianças, de dar oportunidade para crianças. Eu já coloquei isso de me capacitar para fazer isso da melhor forma. Da mesma forma que a gente já foi tão abençoado, né? A gente também quer abençoar a vida de outros e fazer o que gosta, fazer da melhor forma. Olha, não importa o que eu vá fazer, o que importa é como eu vou fazer. Legal. Sabe? E nem para quem eu vá fazer, porque às vezes você coloca na sua mente assim, eu vou cuidar de crianças. Daqui a pouco, sabe, é uma coisa que a gente já viveu isso e a gente sabe, né? Não é o destino, não é onde você quer chegar, mas é o caminho que você faz até chegar lá, sabe? E a gente, quando a gente abre o coração e a mente, o caminho ensina muita coisa, porque o caminho até chegar aqui, onde a gente está agora, ensinou muito pra gente. E a gente abriu o coração, e a gente abriu a mente, e a gente recebeu, e a gente deu também muita coisa, né? Porque quando a gente se despediu, muitas pessoas, né? Algumas choraram, outras sentiram muito, né? A nossa falta, mas a gente viu que o nosso tempo tinha acabado lá e a gente veio para ser instrumento aqui, onde a gente vai estar, né? Instrumento do que a gente sabe fazer de melhor, que é cuidar das pessoas. Gerar mudança positiva, né, na vida das pessoas, que a gente ainda não sabe o que vai ser, mas Então, esse vídeo é muito linkado com aquele vídeo lá. Que você fez sentado na pedra, né? Por coincidência... É bem pertinho, né? Não, né? Foi nessa rua, né, Chico? Foi. Não, você sabe que a primeira vez que eu andei nesse pasto, eu falei assim, nossa, parece que esse lugar é minha casa... Isso faz o quê? Uns 6 anos, hein? Olha, eu me senti, eu falei assim, nossa, parece que eu sou daqui. E aí, olha só que doido, né? Agora a gente tá morando aqui, né? Mas eu acho que é isso, é gerar mudança, é você saber que o que você faz tem um propósito. Tem, verdade. De mudar positivamente a vida das pessoas, de gerar mudança, né? E essa mudança ocorre primeiro na nossa vida, né? E aí o dinheiro vem depois, né, amor? Pois é, então, exatamente isso. Quando você faz alguma coisa para alguém, com amor, faz da melhor forma, aquilo já te traz um prazer assim imediato, né? E o dinheiro vai vir, porque a gente precisa pagar a conta, né? Mas o dinheiro, ele vai vir, ele vem. Também acredito nisso. Ele vem. Fez com prazer e amor, o dinheiro é consequência. Ele vem, nossa... Vem sem a gente nem esperar, né? Nem pensar muito. Não pensando no dinheiro. Não pensar é melhor, né? Vem não pensando no dinheiro. Ah, será que eu vou conseguir? Eu tô aqui trabalhando, sei lá, o cara tá ganhando, sei lá, seus 3 contos. Talvez com o 3.000 que você gaste lá na cidade, aqui com 1.500 você vai se virar, porque você tem um terreno, tem uma horta. É só você ter a mão no coração, pra você botar a mão na terra, ir lá comprar uma enxada, né? Botar o... a enxada. Não vamos seminar sem enxada. Botar lá, calçar a enxada meio torto, que eu não fiz certinho, mas, cara, eu vou usar a enxada assim mesmo, e a gente vai aprendendo. Não, encaba direito que você vai... Encaba? É, não, porque senão você vai sofrer muito, cara. É? Dá o dobro, o triplo do trabalho se tiver mais ou menos. Ah, juro? Tá bom. É. Olha, vai, aprende com algum pessoal daqui, eles te ensinam direitinho que você vai... Pô, o Silmar estava aqui até agora, eu podia ter falado com o Silmar. Podia... Não, na próxima vez que ele vier, você pede. É, eu fiz isso, cara, porque eu sei encabar enxado, mas eles sabem muito melhor. Muito melhor, né? É. Então, assim, você quer vir? Claro, é bom ter uma reservinha, assim, né, para você fazer a sua mudança. Você vai ter que pagar um caminhão de mudança, se você vir com mudança. Tem casa mobiliada aqui também. Né? Aqui em qualquer outra roça tem... Peraí, você está fazendo propaganda já daqui. É. Ah, é? Para com isso, cara. Não faz isso não. Mas, cara, tem que ter o sonho no coração e uma disponibilidade. Coragem, cara. Eu acho que é coragem. Não, eu acho que tem que trazer apenas uma bagagem. A coragem, só isso. É a mala vazia. Isso aí. Se vier com a mala cheia, você para no meio do caminho. É isso aí. Sim. Ari, eu queria encerrar então você fazer aquela caminhada musical. Tá. Depois eu vou botar você trabalhando na enxada. Se as meninas quiserem também arriscar como que é, a gente vai ficar meio engraçado, né? Por quê? Vocês trabalhando na enxada também, né? Ele acha que eu não sei, né? Eu acho, por isso que eu tô achando que vai ficar engraçado. Pegar de lá, ó? Não, pode voltar pra casa. Banquinho dá pra sentar a família inteira, hein? Não, só que a Mari tem que sentar no menor, né? Que o Ari não ia caber. É meio apertado, mas dá, né? O Tupã, né, Tupã? Será que o Tupã vai ficar por aqui? Vem, Tupã, vem que você tá emprestado da família. E aí, Ari, rola uma performance na enxada agora? Vamos lá, vamos lá. Do jeito que botou a enxada? Hã? Tá muito ruim do jeito que voltou? Não, não parece que tá não. Se ela tiver firme, tá boa. Vamos ali naquele lugar que é o que já vai ser aproveitado o trabalho, né? Nossa, espacinho do seu Nardo aqui. Nossa, isso aqui tá. Isso aqui devia ser seu home office. É, né? Pra editar os vídeos, da cadeirinha aí, a mesa. Ah, não, eu gosto num lugar mais confortável. Uma cadeira dura dessa, não. É? Já, ela é bonita, decorativa, mas pra sentar, meu. Mas não dava pra comprar uma cadeira de escritório, não? E aqui é um lugarzinho gostoso. Bate um ventinho. Eu gosto de lugar menos aberto pra trabalhar. Ah, eu não falei pra vocês, né? Isso aqui, ó. É esterco de cavalo. É, eu pensei, deve ser lugar da compostagem. É, vocês podem usar. Vamos lá. Enxada grande, né? Aí, ó. Ari, essa região aí, você pode pegar. Aqui? É, aí. Vamos ver como é que você vai fazer. Olha lá, lá em cima. Não, lá pra cima não, aqui embaixo. Tem que começar de baixo pra cima. Lá em cima tem mais. É, você vai capinando e deixando pra baixo. Isso aí. É. Não tá de todo ruim, não. Eu acho que vai sair alguma coisa mesmo. Você amolou a enxada naquela hora? Você tava amolando? Legal. Será que eu tenho que falar pra você como que tem que fazer? Depois não. Você vai espalhando o mato pra ele secar, né? E deixa ele em cima da terra. É, assim, depois que vai fazendo e vai espalhando, né? É. Deixa eu fazer agora. Deixa ela agora, quero ver se ela passa no teste. É que essa enxada é meio grande pra ela, vamos ver se ela vai conseguir. Não, mas ela é mais alta que você. É, tem futuro. É, ela já precisa mais de um pouco de força aí, gente. É. Eu já vou no raspa. É, eu vi. É, mas que você tem mais força que ela, né? Não, mas é isso aí mesmo que tem que fazer. É isso aí mesmo. Ó. É isso aí. É, primeiro você pode deitar ele, depois você vai tirando o que ficou no solo, mais rente do solo. Beleza, é isso aí. Bom, vocês têm futuro, gente.